foi preso em flagrante pelos policiais da Delegacia de Entorpecentes, Host Green de Carvalho Melo, de 35 anos. Foram encontradas 15 pedras de crack, além de R$ 400 em dinheiro. O acusado jogou a droga na residência ao lado para enganar a polícia. Hoje à tarde, na hora que a gente percebeu um usuário chegando na casa, o portão foi aberto, a equipe policial fez a abordagem, fez uma busca, encontrou uma bolsa contendo droga, droga já fracionada para consumo, no caso crack e maconha, dinheiro, instrumentos para fazer uso de droga. E fizemos uma revista na casa onde encontramos vários aparelhos celulares e uma quantidade significativa de dinheiro. A Delegacia de Entorpecentes também cumpriu o mandado de busca e apreensão no bairro de Seu Arco Verde, zona sudeste de Teresina. Desta vez, mulheres foram presas. No Disseu, uma equipe chefiada pelo delegado Matheus Zanata deu cumprimento a um outro mandado de busca e lá foi presa a Juliana Stephanie, que é filha da Gildete, que é uma pessoa que já tem envolvimento por tráfico de drogas na região do Disseu e da Vila da Guia.